USB primeiro, pois assim você não vai ter lag. Sua internet é muito boa. Som. São 8. Nossa, a qualidade tá boa, hein? Dá play aí. Ah, teste de som. Teste.
Nossa, e o Money? Ah, é o Money. Da hora, mas não vai sair dessa tela, né? Confirmou já o meu? Eu acho que a stream tá lagando, né? Vamos ver quando começar. Caramba, é 240, 600 ms.